Palmeiras. Olha aí, ó. Olha o Lázaro. Que jogada do Lázaro pra cima do Patrick. Fez o cruzamento. Tira muito bem o Pedro. A bola sobra! E... Yeah. I just took your hoe. That's a mistake. She don't fuck with you because you bitch made. I'll go to everything I'm rocking. Bom lançamento aqui do Arielson para a velocidade do Lázaro. Não tem ninguém do Cruzeiro na área. Agora chegou, gente, o toque. Gol! Vamos esperar esse ataque. Bola atravessada e a bola é boa para o Lázaro. Recebeu, Lipo. Lázaro dentro da área. Batida rasteira ali do Denilson. E o Cruzeiro desce para a meia direita com Lázaro. Lázaro de primeiro com Arielson, ela sobra com Lázaro. Dominou, girou, invadiu a grande área, volta mais atrás. Like oh my God, with my squad, it is my job. Can't ever stop, drop the top, cream of the crop. Your shit is flop, we shut it down, we flood the spot. Arrumar o corpo. Ó o Juan Santos, como vai avançando, fez o passe na área. Denilson pra trás, vem o chute de pé esquerdo do Lázaro. Dá o soco na bola, ela volta mais atrás. Bola esticada mais à frente com o Lázaro Limpo. Gui domina, abre bola mais à frente. Cruzeiro troca passes. Ela volta mais atrás com Japa. Japa engatilha o chute, ela sobra por dentro. Lázaro bateu! Ela sobra novamente com Cruzeiro. Desce pela meia direita, abre bola com Joseph. Joseph domina, trabalha com Lázaro. Lázaro volta mais atrás com Henrique. Henrique com Lázaro. Lázaro dominou, ganhou da marcação, levou para a linha de fundo. Corta a zaga do Betim, tá valendo tudo. Ela sobra com Lázaro. Dominou, ganhou, levou para a linha de fundo. Cruzamento no segundo pau. Tenta ser jogando o Cruzeiro mais uma vez aqui na direita. De um pé para o outro, tenta jogar do Lázaro. Bola volta para ele. Campo de defesa, ela sobra com Pedrão. Pedrão se apresenta, bate na bola de perna direita. Lançamento com Lázaro. Lázaro peita a marcação, tá no chão. E a bola vem pro lance junto com o Joseph. Que ganhou a jogada. Lázaro. Arriscou uma virada de jogo lá do lado esquerdo que deu certinho. Juan Santos, já fala. Desse lance. Chegada boa, Lázaro. Atravessa essa bola, Denilson. Travado. I love it. She got a lot of weight in her luggage. And shorty ain't bluffing. She might snap on. 2-2. É o Lázaro. Ganha no meio, Gui. Every apology is a token gesture. I'm sorry, baby, I don't know no better. You get mad when I show no effort and turn the summer into a cold December. Cruise on the high road, dodging the potholes, tied up in a blindfold. She got me going psycho. I walk on a tight rope, my feet getting ice cold, my head spinning like a cyclone. She got me going psycho. I got CBD, now we should kick back, pop in a DVD, yeah. Hold up, baby, we should keep the peace before one of us blows up like TNT. Let's go, I guess I'm crazy too. Not right in my mind, but I play it cool. A lot of emotions I convey are cruel, and my toxic traits are like deja vu.